Me perdoe, padre. Porque eu pequei. É um trabalho. É para substituir uma outra pessoa. Uma tragédia. Deus está morto. Você não será salvo. Uau. Nada mal, né? Que cenário é aquele? Esqueceu que tipo de filme estamos fazendo? Preparar, ação! Deus tenha piedade. Coisas terríveis aconteceram durante as filmagens de filmes tipo A Profecia ou O Exorcista. E o cara que o seu pai substituiu é tudo amaldiçoado. Com a voz do meu pai. Ok. Vamos lá. Tony, tá tudo bem. Tá tudo bem, ok? Como eu vim parar aqui? Então você tá apagando de novo? O que é dessa vez? É algo... diferente. Ele não tá tomando os remédios. Ele tá instável. Padre, o que é que eu faço? Eu fui salvo uma vez. Não pensei que pudesse acontecer de novo. Ele não pode ser salvo. Ele não merece ser salvo, e você sabe disso. Eu sei que está com medo. Eu também estou. Tudo bem ter medo. Tenha fé. Ele protegerá seus filhos. Quando acontecer, corra.